Bem-vindos pessoal, novamente, desta vez para a instalação, a substituição do disco do Mac Mini por um disco SSD. Para tal, viramos o Mac Mini ao contrário. Como podem ver, temos o sinal de fechado e aberto. Para abrir, rodamos a base, fazemos pressão aqui e retiramos. Não se esqueçam de tocar numa superfície metálica para descarregar a eletricidade estática ou usar uma pulseira anti-estática. Retiramos a RAM. Retiramos os parafusos. Retiramos os parafusos da ventilação. Desligamos o cabo. Retiramos o parafuso desta peça plástica e retiramos a peça plástica que segura as ligações do disco no sítio. Retiramos a grelha da antena e com muito cuidado desligamos a conexão da antena. Retiramos o parafuso que segura a motherboard no sítio. Deslizamos a motherboard para fora, ligeiramente. E retiramos o nosso disco rígido. E como podem ver no fundo, temos os orifícios onde encaixa o disco rígido superior e os orifícios onde encaixa o disco rígido inferior, para o qual temos que colocar as borrachas. Aqui está o disco rígido original, 2.5 polegadas de 7 mm, são os discos rígidos novos, slim, apesar de caber um disco rígido normal. Retiramos os parafusos de encaixe do disco rígido e colocamos no SSD. Descolamos esta fita que segura a ligação no sítio.
retiramos a ligação e colocamos no nosso SSD, voltando a colocar a fita que segura a ficha no sítio. E aqui está o nosso SSD pronto a ir para o lugar. Virando o Mac Mini de pernas para o ar, deslizamos o disco para o sítio. Deslizamos a motherboard novamente para dentro e colocamos a ligação na motherboard. Colocamos novamente o parafuso que segura a motherboard no sítio. Colocamos de volta a peça de plástico que segura as ligações do disco rígido. Colocando novamente o parafuso que segura a peça de plástico. Ligamos novamente a ventoinha. Colocamos a ventoinha no lugar e a parafusamos. Ligamos de volta com muito cuidado a ficha da antena wireless. E dando esta ligeira curva ao fio, voltamos a encaixar a grelha de ventilação no sítio. Recolocamos os parafusos que seguram o SSD à grelha. Colocamos os parafusos de encaixe da tampa. Recolocamos a nossa RAM, sempre com muita atenção à ranhura. Eu não vou demonstrar a reinstalação do Mac OS X, mas se vocês pretenderem que eu faça um vídeo sobre isso, coloquem nos comentários que eu farei. Colocamos a tampa de volta e aqui está o nosso Mac Mini com o SSD. Espero que tenham gostado, pessoal. Se gostaram, façam um like, subscrevam o meu canal para estarem atentos aos meus vídeos e vemo-nos no próximo vídeo.